maravilhoso, é para crianças, para jovens, para a família toda. Eu estou no Sporting há muitos anos, nunca tive assistido uma coisa destas, por isso é sempre bom esses eventos associar aos fãs e aos adeptos e chegarem mais perto de nós, por isso é muito bom. Salve a fé, porque não fico em casa! Juntar mais de 4 mil adeptos que gostam do atletismo, que gostam do Sporting e que conseguem ver no desporto uma forma de estar na vida saudável, é evidente que é um prazer. Um beijinho para todos os sportingistas. Acho que é importante era participar num dia de festa da família sportingista. Muitas pessoas que não são do Sporting e não são sócios do Sporting, como se pode ver, participaram nesta prova.